nós teremos o leilão do brega com algumas prendas que vai ser em benefício da igreja da paróquia São Miguel Arcanjo. E daqui a pouquinho um bingo também aqui dos nossos amigos em prol da cavalgada da Serra do Lajeiro, que acontecerá em janeiro. Boa noite, pessoal. A nossa cavalgada é a quinta que a gente faz entre os amigos aqui da Serra do Lajeiro até o Manuel Guedes, no Rato. E a gente quer continuar essa tradição. A gente está fazendo um bingo em prol desse movimento. Quem quiser comprar a carteira, é só me procurar agora, tá bom? Bora chamar alguém? Uma vez. Como é teu nome? Henrique. Eli, é? Hã? Henrique. Aí o Henrique, rapaz. 69. 69. Sabe que tu tem já de locutor? Olha aí, já começou bem. Desenrolado. 7. Número 7. Foi 21, é? Agora quem vem? 9. 9! Vixe, 9? Era só o que tava faltando? Rapaz, não acredito não. Vamos conferir. Você concorreu um carneiro, certo? Então você morou aqui, nasceu aqui, viajou e voltou. Sim, só de passeio. Tá de passeio. Então isso quer dizer que você veio ver sua família que ficou? Com certeza. E os amigos, não é não? Saudade do rei Porco.